pessoal, boa tarde para todo mundo. Sejam todos bem-vindos à edição do Em Resumo de hoje. A gente convida você para curtir e compartilhar essa nossa live no seu Facebook. Também convidar seus amigos. Tem um botão lá no Facebook, na hora de compartilhar, compartilhar e convidar amigos. Então a gente convida você a pedir para que seus amigos também assistam essa live para ficar bem informado com as principais notícias do dia. A gente começa hoje com novidade aqui no Em Resumo. A gente começa falando do Imediato, o seu site de polícia e cidades, com as principais notícias de polícia e cidades. Vamos dar só uma voltinha aqui no site para mostrar para o nosso internauta, para quem está assistindo a gente, que aqui ó, você confere todas as informações de polícia e cidades, o flagrante policial, as imagens mais fortes. Tudo isso você confere no imediatoonline.com.br. Essa é a nossa novidade de hoje. A gente convida para você já acessar o site e ficar bem informado com as principais notícias do dia de cidades e polícia. A gente começa falando de imediato hoje. A gente começa falando sobre um rombo quase que milionário. A polícia desarticulou aí uma quadrilha que envolvia inclusive o gerente de uma loja da Citilar. O rombo para essa empresa foi de 500 mil reais, meio milhão de reais. Segundo o delegado que investiga, que conduz a investigação, eles atuavam fraudando notas fiscais, né? Eles diziam que iam dar desconto para o consumidor e no final das contas eles ficavam com o restante desse dinheiro, né? Vendiam o produto mais barato e ficavam com essa diferença. A polícia desarticulou isso e você confere os detalhes todos, as fotos dessas pessoas todas envolvidas nesse crime no imediatoonline.com.br, né? Mudando de tela para falar de comunidade, né? A gente vai falar aqui do bairro São José 3, porque lá está um perigo, viu? Todo dia tem assalto e tem horário. Presta atenção, o horário é 5 da manhã. Os moradores falaram à nossa equipe foi conferir o drama desses moradores lá do bairro São José 3 e os detalhes você confere na reportagem da Keldma Ávales, o drama desses moradores lá que clamam por segurança pública. Você também pode pedir que a nossa equipe vá ao seu bairro, à sua rua, está o número aparecendo na tela. No número aparecendo na tela do nosso WhatsApp, você pode mandar um zap para a gente e a gente vai até você para falar sobre a sua comunidade, para ouvir a sua reivindicação e cobrar das autoridades que o problema seja resolvido, né? Então, esses são os destaques do Imediato. Imediatoonline.com.br, a gente já mudou de tela agora para falar sobre o trânsito em Manaus. Ontem a gente viu que o trânsito estava complicado, hoje não está diferente não, viu, gente? Olha só como é que está Torquato Tapajós, ali na altura da Bemol, no bairro, na zona norte de Manaus. Quilômetro a velocidade média, o máximo que o motorista alcança é 12 km por hora. Trânsito complicado hoje. Vamos descer aqui até mais ou menos a Cidade Nova. A gente tem essa imagem. Cidade Nova, Avenida Noel Núteus. Vamos ver quanto é que está aqui. Pode ser aqui mesmo. Na Avenida Noel Núteus, a gente tem esse dado. Vamos ver. Isso aqui, próximo ao Terminal 3. A velocidade média de quanto? De 11 km por hora. É esse horário bem, bem complicado ali, perto do Terminal 3. Tem muita gente, tem um shopping ali perto também. Então, motorista, presta atenção nessa velocidade aqui, próximo ao Terminal 3, na Cidade Nova, zona norte da capital. Muito complicado o trânsito por lá também, né? Agora vamos falar de política, vamos falar do BNC, bncamazonas.com.br. A gente fala sobre a lista do Janot, que finalmente chegou às mãos do Edson Fachin, o ministro do STF, que assumiu aí a Lava Jato na Suprema Corte após a morte do ministro Teori, né? Ele finalmente recebeu, o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, havia dado essa lista pro STF na semana passada, mas aí teve que ser autorizado, teve toda a questão burocrática e finalmente chegou nas mãos do ministro Edson Fachin. E os detalhes disso tudo em bncamazonas.com.br, você confere todos os detalhes dessa tramitação, né? Agora vamos a Brasília, já estamos com o Cadu, Carlos Eduardo Matos de Brasília. Cadu, a senadora Vanessa Graziottin finalmente falou sobre a questão dela na lista da Odebrecht. Qual foi a justificativa? O que ela disse para você, Cadu? Boa tarde. Boa tarde, Daniel. Boa tarde aos nossos amigos ouvintes, espectadores do BNC ao vivo. Daniel, na verdade, a senadora Vanessa Graziottin, ela saiu pela tangente. Hoje ela participou de uma audiência pública, né, sobre a medida provisória 757, que debate as taxas em favor da Zona Franca de Manaus. Esse assunto já vem sendo bastante abordado por deputados e senadores que hoje discutem uma audiência pública para discutir esse caso em favor da Superintendência da Zona Franca de Manaus. Ao final do evento, nós abordamos a senadora e perguntamos dela sobre o que ela responde sobre a citação do nome dela nas listas da Odebrecht e da Operação Lava Jato. E ela afirmou que é uma situação que ela vem sendo citada de forma desonesta, inclusive ela citou
citando a mídia como culpada da citação que ela acredita que seja uma inverdade, um equívoco. Vamos ver o vídeo que sobre a reportagem que acabamos de fazer com ela. Olha, eu não sei se meu nome está assinado citado na lista do Janot, eu não obtive nenhuma informação. O que teve foi uma notinha numa imprensa, né, num canal, no meio de comunicação. Agora, se o meu nome estiver citado, eu vou encarar isso como a maior tranquilidade do mundo, porque eu não temo absolutamente nada. Aliás, numa primeira relação da Odebrecht, que foi divulgada ano passado ainda, o meu nome estava lá com um valor. E tudo que nós recebemos vinculado à empresa está legalmente registrado na nossa campanha. Então eu lamento muito tudo isso que tem acontecido. Tá, então, Cadu. Então ela falou a respeito disso tudo, deu uma justificativa, né, Cadu? Exatamente, Daniel. Não é exatamente uma justificativa, né? Ela questiona a citação do nome dela na lista da Odebrecht, da Operação Lava Jato. Mudando de assunto, antes de nós encerrarmos, Daniel, o governador do estado, José Mello, ele já está em Brasília, já está trabalhando a sua defesa, ele só tem mais um dia e pouco mais de 40, menos de 48 horas, para poder apresentar a sua defesa no TSE para a questão do julgamento do caso dele por compra de votos, né, da eleição dele para governador. Então, ele está isolado, nós o procuramos. Ele não quer falar com a imprensa e nem os deputados da base aliada. Só dizem que esse é o momento do deputado, do governador do estado, apresentar suas provas, apresentar sua inocência diante desse caso. Daniel, eu volto com você. Tá certo, então, Cadu. Obrigado pelas informações. Portanto, tá aí as informações de Brasília com Carlos Eduardo Matos. E amanhã ele volta aí com as principais notícias do Planalto Central. A gente continua aqui em Manaus para falar sobre o Gilmar Mendes. Ele que hoje fez uma crítica dura ao posicionamento do Rodrigo Janot, procurador-geral da República, que o Janot, na visão do Gilmar Mendes, ministro do STF, ele afirmou que o Gilmar, que o Janot distribuiu certos nomes para a imprensa. Isso abre aí uma lacuna, isso abre uma crise institucional entre a Procuradoria-Geral da República e também o STF. Os detalhes você confere no bncamazonas.com.br. Primeiro, a gente também agradece você de Roraima, em bncroraima.com.br, que está ligado na nossa transmissão. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua companhia. Você que está no bncamazonas.com.br, também a gente te agradece pela companhia, te agradece por estar conosco. E a gente também te convida a compartilhar com seus amigos no facebook.com/BNC. Você vai lá, curte, segue e compartilha para que todos os seus amigos, para todo mundo fique bem informado com as principais notícias do dia, notícias de polícia, cidades, política também você confere aqui no Em Resumo do BNC. A gente já tem Roraima, então. Vamos falar com o Luiz Valério de Roraima, porque por lá a prefeita mal reassumiu o cargo no Executivo Municipal, já está de olho no governo. Luiz Valério, boa tarde para você. Que coisa, né? Parece que nem esquentou a cadeira e já quer pular de degrau, digamos assim. Boa tarde para você. Boa tarde, Jordano, boa tarde aos amigos do Resumo. Pois é, a prefeita Tereza Surita, como eu disse há quase uma semana, ela sonha em se candidatar ao governo do estado. Como você bem disse, ela mal reassumiu o mandato de prefeita da capital e já sonha com o governo do estado. Aliás, é um sonho antigo da prefeita Tereza Surita. Só que ela tem dito que durante a campanha, melhor dizendo, ela prometeu para os eleitores que ela não deixaria o cargo de prefeita para se candidatar a outro cargo eletivo antes do final do seu mandato. Porém, as ações que começam a se desencadear a partir de agora levam a crer que ela já está pensando, sim, numa possível candidatura ao governo do estado. E aí, com base em supostas pesquisas que a apontariam como um nome preferencial para a campanha do próximo ano. O fato é que Tereza Surita, ela já está se articulando com municípios do interior, como, por exemplo, Rorainópolis, que é o segundo maior município de Roraima, oferecendo parcerias, oferecendo ajuda, e a gente interpreta isso aqui em Roraima como uma forma dela marcar presença no interior. Como ela é prefeita da capital, com uma aceitação considerável em Boa Vista, agora ela está voltando os olhos para o interior, tentando aí marcar presença nos municípios interioranos, quem sabe aí já pensando numa possível candidatura
ao governo do estado. Isso eu repito, apesar de na semana passada ela ter dito que uma eventual candidatura ao governo vai depender da vontade do PMDB. E claro, o PMDB não tem em Roraima um nome mais qualificado do que ela para concorrer ao governo, ainda que o partido esteja aí envolto numa nuvem negra de suspeita de corrupção por conta dos seus maiores caciques estarem envolvidos na Lava Jato, como Romero Jucá, Renan Calheiros, Eunício Oliveira. E como eu disse, não é difícil que toda essa lama da Lava Jato venha a respingar também em Tereza Surita. Mas ela começa a dar sinais de que pode sim sair candidata ao governo em 2018, desdizendo assim o que havia prometido na campanha, de que não largaria o cargo de prefeita para se candidatar a outro cargo, meu caro Jordano. Tá certo, obrigado, Luiz. Boa tarde para você e até amanhã, viu? Boa tarde, até amanhã. Portanto, aí o Luiz Valério com as principais notícias do bncroraima.com.br. Vamos ao trânsito de Manaus agora? A gente já tem o Waze? Vamos para falar de trânsito, porque tem bola do Coroado. Continua complicada a situação por lá. Avenida Figênio Salles, vamos ver rapidinho quanto que está aqui. Será que a gente tem o dado? Avenida Figênio Salles com 6 km é a velocidade máxima do motorista. Trânsito complicado por lá. Aqui também na Avenida Cosme Ferreira, trânsito de 14 km por hora. Toda essa região aqui do entorno do complexo viário do Coroado está complicado por lá. Avenida André Araújo, 26 km é a melhor via, mas ainda assim você vai encarar o trânsito aqui na rotatória. Então, se puder, evite o trânsito por lá, né? Agora vamos falar do SMTU. Vamos falar de rapidinhas do BNC, porque o presidente do SMTU, Aldo Albuquerque, levou uma bronca, literalmente, do presidente do Tribunal de Contas do Estado em relação aí a uma situação complicada entre os dois poderes. Os detalhes de tudo isso, você confere o porquê dessa bronca do presidente do TCE em relação ao SMTU em bncamazonas.com.br. Você confere lá nas rapidinhas os bastidores do poder. E a gente termina em resumo de hoje com uma boa notícia para você que quer aí, que está em busca de qualificação. O CETAM oferecendo aí mais de 4 mil vagas para cursos de qualificação. Os detalhes você confere em bncamazonas.com.br. Como faz para se inscrever, todos os detalhes, o que precisa fazer, documentação. Acesse lá bncamazonas.com.br para saber como faz para participar. Não perde essa oportunidade que o CETAM, através do governo do estado, está oferecendo de qualificação. É importante qualificação para ser reinserido aí no mercado de trabalho em tempos de crise. A gente termina o resumo de hoje, primeiro agradecendo o seu like, a sua companhia, te convidando para amanhã no mesmo horário estar aqui com a gente, viu? Muito obrigado pela audiência. BNC, você precisa saber. A situação energética de Roraima foi pauta de encontro entre a governadora Sueli Campos, presidente Michel Temer, ministros e deputados da bancada federal. Foi pedido com urgência a retomada das obras do União de Tucuruí, licitado em 2011, mas que até agora aguarda a liberação da FUNAI para sair do papel e resolver definitivamente a questão energética aqui do estado. Um outro encontro foi marcado para daqui a 50 dias para saber os avanços com relação ao assunto. Eu, como governadora, me preocupo muito, todo o nosso grupo político, que não podemos admitir que há 6 anos essa obra parada, tão importante, fundamental para o desenvolvimento do nosso estado. Então, cobramos mais uma vez do presidente Temer, reunir os ministros da área, meio ambiente, ministro da Justiça, ministro de Minas e Energia, a FUNAI, que é muito importante. Então, eu acho que agora passos importantes vão serem dados para a gente retomar a obra de Tucuruí. TV Zap compartilhando Roraima com você. Mas, com o apoio de sua agência de fomento, o governo do Amazonas já levou 128 milhões em financiamentos do Banco do Povo a 26 mil empreendedores, gerando emprego e renda. Mais tecnologia e produtividade, o trabalho de nossa gente impulsionando a economia. Depois da ajuda do governo, melhorou a minha produção e os negócios estão indo de vento em popa. Governo do Amazonas, governo das pessoas. A vida no interior não é fácil. A gente luta.